sugar. Difficult. Yes, you are the part. You want to. Qualquer moedinha bem-vinda, viu, gente? Quem não puder comprar um DVD, compra um DVD, vai levar um DVD também de nós. É uma hora e dez. Um vídeo seu, Adela. Deixa eu usar. Opa! Foi na sala, Adela. Olha a sala. Esquece essa caixa. Vai levar.